Fala meu lindo, fala minha linda, tudo bem contigo? Tamo ao vivo aqui, né, para desenrolar a nossa parte 2. Se você estiver me assistindo aí gravado, não tem problema, né? Vai funcionar igual. A nossa parte 2 aqui da revisão, eu quero trabalhar aqueles outros assuntos que a gente ainda não passou. Na parte 1 um, a gente estudou sobre o Whindersson... Estudamos sobre o Word e estudamos sobre o aplicativo de planilhas Excel, né? Ali na sua versão 365, op opção de gerenciamento do 2019, tudo bonitinho. Agora, nessa parte, nós vamos estudar sobre a parte ali de conceitos e operações de rede, navegação, pesquisas na internet, correio eletrônico, Microsoft Teams, OneDrive, né? a parte de VoIP, videochamada, videoconferência. Todo esse assunto bacaninha, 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 né? Só que você sabe que essas partes elas são mais pontuais, né? Elas são mais direto ao ponto. Por exemplo, ali quando a gente falou de Word, Excel, Windows, né? A gente levou uma hora e meia, uma hora e quarenta para falar de tudo aquilo. Eu acredito que uma hora, uma hora e quinze aqui a gente consiga trabalhar todos esses outros assuntos. Fechou? Ó, mas como eu já falei para você. Vossa majestade, nós estamos fazendo o quê? Uma revisão. Ah, professor, eu tô aqui porque eu achei que que eu ia aprender tudo nessa aula. Olha, só se essa aula tivesse 50 horas, né? <laughs> mas aqui é uma revisão. Eu vou trabalhar aquilo que você já viu, aquilo que você já estudou, tá bom? Seja por questão, seja por teoria, seja por osmose, não importa como, mas você já viu esse conteúdo aqui. Beleza? Então, a partir do princípio que você já tem a base teórica para nós passarmos pelas informações. A primeira questão, meu tchutchuca, minha tchutchuca fala sobre o sistema Teams, né? O Microsoft Teams. Vamos lá. A primeira questãozinha diz que: O departamento em que você trabalha irá fazer uma reunião que necessita ser à distância, uma reunião remota, né? Diante de uma gama de softwares para essa reunião, você ficou de apontar dois que possibilitem o tráfego de som, imagens, chat, bate-papo. Nesse sentido, você sugeriu corretamente as duas seguintes opções de software que via internet possibilitam a execução de reuniões à distância. Isso aqui é importante, ó. Essa ferramenta ela possibilita o tráfego de som, o tráfego de imagens, o chat, o tal do bate-papo, vídeo, vídeo, né? O Gmail é um sistema de, de comunicação à distância? Não, ele é um sistema de e-mail. Outlook também é e-mail, né? Facebook é rede social, YouTube é uma rede social, Spotify é um aplicativo de reprodução de, de áudio, Gmail também não. E aqui ficamos com a letra D, ó. Microsoft Teams e a ferramenta Zoom. Existe também uma ferramenta do Google, né? Que é o, o, o Google Meet, Google Meet, né? Reuniões do Google. É aqui, ó, Google Meeting, tá vendo? Ó, Google Meeting, né? E o Outlook. Outlook é um sistema de e-mail. Então, ficamos com a letra D. Aqui, se você não conhecia, Zoom, Microsoft Teams, o, o Meeting do Google, né? Existem muitas outras ferramentas, mas essas são as principais. Então, gabarito, letra D de docinho. E isso aqui é importante, tá? Porque muitas pessoas acham que o Teams, ele só serve para você fazer uma videoconferência, tipo isso aqui que está acontecendo agora, né? Você está me assistindo, me ouvindo, me vendo, né? Então o Microsoft o, o Microsoft Teams ele vai muito mais além disso. Do que eu posso compartilhar texto eu posso compartilhar imagens, eu posso compartilhar a minha tela, né? Eu vou abrir aqui, eu não sei se eu tenho o Teams da versão instalada, não. Mas eu vou abrir o Teams aqui. Ó, eu uso particularmente eu uso para fazer reunião aqui na empresa né, porque como eu tenho a versão 365, ele me libera isso aqui, eu, eu pago aquela assinatura, né, então eles me liberam o acesso ao Microsoft Teams. Geralmente essas ferramentas gratuitas, elas te dão ali meia hora, uma hora de, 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 de reunião, né, o Microsoft Teams eu posso ficar dias e dias e dias aqui com chat, com, com a reunião aberta que eles não vão me cortar, né. Então aqui ó, eu vou iniciar uma nova reunião só para você ver, uh, deixa eu tirar aqui o, o meu... Eu tenho um negócio aqui na lente, ó. Pra não, <laughs> pra não ficar vendo meus nudes. <laughs> Olha eu lá, ó. Tá vendo? Ingressar na reunião. Aí aqui eu posso compartilhar um monte de coisa, tá? Eu vou compartilhar o link com a galera. Eu vou mandar o link por e-mail. Aí tanto faz, né? Eu posso clicar aqui e compartilhar minha tela. Eu posso clicar aqui compartilhar arquivos, vídeos e coisa arada, né? E o meu notebook aqui. Eu tô com o um notebook aqui, ó. Tô com o um notebook aqui. E eu estou fazendo uma, uma reunião, né? Então o sistema Meeting, ele funciona desse jeito. Permite eu compartilhar. Ó, eu posso abrir o chat, né? Ó, eu posso abrir o chat e trocar ideia pelo chat. Deixa eu fechar aqui a reunião. Beleza? Então, sistema bem completo. Se você nunca viu, acabei de te apresentar ele aí. Olha a questãozinha número 2, que fala sobre uma operação que está relacionada ao Meet, né? a alternativa correta sobre a comunicação VoIP. VoIP é um sistema exclusivo para equipamentos fabricados com essa, para essa categoria? Quer dizer então que VoIP não pode ser utilizado, não posso fazer uma comunicação VoIP em outro dispositivo, tipo um celular? Porque o celular foi feito para outras coisas, não somente apenas para funcionar como VoIP. Claro que não, meu notebook acabei de abrir para você ver a reunião aqui, né? Então é uma ferramenta mais, mais, mais aberta nela, né? não, não dedica exclusivamente a um equipamento. Precisa ser um equipamento exclusivo? Não, né? Uh, telefones e dispositivos VoIP funcionam em conjunto com aplicativos de chamada de voz e áudio. Uai, telefones e dispositivos VoIP, tipo o meu celular, funciona em conjunto com aplicativos de chamada de voz e vídeo? Sim, uai, Eu posso ter o, o, o Skype aqui, eu posso ter o Teams, eu posso ter o Google Meet, posso ter várias ferramentas de conversação, de vídeo chamada, de VoIP, né? Então ele funciona em, em equipamentos que, que permitam aquilo ali e existem vários programas para isso. Claro que eu posso acessar, por exemplo, através da internet, né? Acessar através de um site. Mas ainda assim eu não tenho que usar o navegador de internet, que é um aplicativo, é um programa, né? Então eu uso os aplicativos, eu uso os programas, seja um aplicativo, um programa específico, ou seja, através da navegação na internet, né? Mas sim, a gente está relacionado ao uso do VoIP também. Letra C ó, as comunicações VoIP operam apenas em rede internet, não na intranet, extranet. Funciona em vários tipos de rede lama, WAN, pan san. Né? Uma ligação VoIP consome menos pulso de ligação pela rede de telefonia. Na verdade, VoIP é através da internet. O VoIP não, não trabalha com a rede de telefonia convencional. Né? Então errado. Essa tecnologia ainda está em fase de teste no Brasil. Não, desde 2009, desde 2008, 2009 o VoIP já estava sendo difundido, consumido aí de forma ampla, né? em larga escala. Então é uma tecnologia aí de, de um pouco mais de uma dezena de anos, né. Beleza. Então questãozinha 2, telefonia, telefones, dispositivos smartphone e tal, esses dispositivos que trabalham com VoIP. Trabalham ali com aplicativos específicos e tal. Beleza, né? E vem comigo então para o terceiro item, a terceira questão: que diz, de acordo com o portal de informações do Microsoft Teams, durante uma conferência por vídeo chamada, o sistema Teams. Não disponibiliza aos conferencistas, as pessoas que estão vinculadas, relacionadas à reunião. Ele não disponibiliza o compartilhamento de tela do apresentador. Eu posso compartilhar a tela do meu computador, né? Eu mostrei ali para você. Não necessariamente eu fui apertando ali nos botões, porque não é uma aula de, de teoria aqui, né? Mas eu posso tranquilamente apresentar minha tela, é, a, a, compartilhar arquivos, imagens, um chat, né? Então. Hum. Dá para compartilhar? Dá. Levantar a mão para habilitar um sinal para iniciar a conversa. Olha, essa questãozinha aqui, a alternativa letra B é sensacional. Por quê? Às vezes eu estou numa palestra, numa conferência, eu estou falando para 100 pessoas. Todo mundo vai estar mutado, todo mundo vai estar bloqueado, né? Aí se alguém levantar a mão, a inteligência artificial do, do Microsoft Teams reconhece que alguém levantou a mão e ele destaca aquela janela. Aparece ó, o João tá pedindo para falar, né? Então ele destaca aquele grupo ali que levantou a mão para iniciar uma conversa. Beleza? Então letra B também existe, sim. Letra C, acessibilidade por legenda e tradução. Talvez eu estou conversando com pessoas. É, deficientes auditivas né que não consegue escutar o que eu tô falando ali ou com alguma limitação auditiva e eu coloco legenda então tudo que eu vou falando o sistema automaticamente vai legendando para mim e o melhor de tudo talvez eu estou numa comunicação internacional eu tô falando a ah, de books on the table de books on the table e o povo lá do outro lado não sabe o que que é de books on the table então a gente pode pôr a tradução ao vivo ali a tradução simultânea né <laughs> fechou então isso aqui também é existe telas de fundo personalizadas para captura de câmeras e webcams quer dizer que eu posso personalizar o meu fundo né nesse meu caso aqui é um fundo verde tá vocês estão vendo uma TV um negócio mas isso aqui é migué, isso aqui é um fundo verde não tem TV aqui ó não tem ó não tem TV eu não ia estragar minha TV não ia estragar minha TV né então isso aqui é fake é fake certo meu gatito minha gatita Uh, então eu posso, por exemplo, usar um fundo verde desse e colocar croma, né? Colocar cenários virtuais. Olha que bacana. Meu querido, querida, você percebeu que essa questão a gente estudou um monte de características? Eu tenho certeza que alguma dessas características aqui vai estar na sua prova. E por fim, eu posso pausar uma reunião? Por exemplo, a gente está aqui numa reunião, claro, que é ao vivo em tempo real. De repente você vai lá e pausa. Uai! Eu vou ficar quietinho? eu vou ficar paradinho aí depois você volta não o negócio não está sendo gravado o negócio é a transmissão em tempo real né não tem como você apertar e voltar tipo o YouTube você até pode, pode voltar né mas no, no, no Teams não porque é uma conferência em tempo real né claro que existe a opção de eu gravar eu posso gravar a reunião beleza eu posso gravar também eu posso gravar a reunião mas não é necessariamente gravada para você conseguir voltar e tal. Então a gente tem um, um, uma observação aqui, né? Então gabarito alternativo letra E, porque eu não posso pausar a conferência. Já assistiu aquele filme O Clique? que ele pode pausar, que ele pode avançar, voltar, né? Ele tem um controle remoto ali da vida, então não dá. Aqui não existe um controle remoto tipo do clique lá, né? Então, Microsoft Teams eu não posso pausar uma reunião. Se tiver gravando, depois eu te mando o arquivo da gravação. Aí você abre o arquivo e pode voltar. Mas durante a conversação, não. Durante a reunião, não. Então, gabarito letra E, certo? Vamos comigo aqui para a questão. Uh, deixa eu pôr aqui, questãozinha 1 de onDrive, agora a ferramenta de, de, de armazenamento, né? Aquelas, aquele sistema top dos armazenamentos. Vem então, que a primeira questão diz assim: ó. O sistema operacional Windows 10, versão em português, possui o onDrive, o qual permite a automatização de backup diretamente em dispositivos USBs como os pendrives da, da vida, lá os HD externos da vida. Na verdade, eu posso sim automatizar backups, mas é backup dentro do OneDrive, né? Eu tenho lá minhas imagens, meus vídeos, minhas músicas. Eu tenho vários, vários arquivos no meu computador, área de trabalho, enfim, meus documentos, né? Eu tenho várias, vários arquivos no meu computador. Eu posso fazer backup desses meus arquivos para o OneDrive, mas do OneDrive para um pendrive, do OneDrive para um HD externo, aí não, né? Aí viajou na maionese, então não. Gabarito, alternativa letra A não pode ser. Letra B, é um serviço de armazenamento em nuvem da Microsoft? E yeah. é, é um, um serviço de armazenamento, antigamente era, era chamado de SkyDrive, né? Os mais antigos aí vão lembrar, o SkyDrive. Aí ele passou agora a ser chamado de OnDrive, ferramenta OnDrive. Belezinha, belezinha. Alternativa, letra C: ele realiza a virtualização do link de dados, garantindo um ganho considerável na performance do acesso à internet. Realiza a virtualização de link de dados, garantindo ganho considerado. Na perfe... Então, se eu fizer links, vai ficar rápido. Não tem muito sentido isso aqui, né? Inclusive, meu querido, minha querida, você está consumindo banda de dados. Ixi, do que você está falando? Que a gente chama de banda larga, né? Comunicação por banda, tráfego por banda. É, é, Wideband, o, wide band, o termo em inglês lá, né? Que seria basicamente o seguinte. Quando você está assistindo um vídeo na internet, uh, você está assistindo aquele vídeo, você está tipo fazendo download, né? Porque você está consumindo. Mas, para eu conseguir te fornecer aquele vídeo, eu preciso te entregar ele, eu preciso colocar na internet. Então, eu estou gastando o meu upload. Então, quando existe uma, uma comunicação cliente-servidor, alguém está consumindo banda, alguém está gastando banda, né? Então, se eu fizer links, esse negócio de banda fica mais rápido? Não, né? Então, não. Alternativa letra D. É um gerenciador de roteador wireless com criptografia assíncrona. <laughs> tem nada a ver com isso aqui, né? É, grava automaticamente as informações de streaming de filmes no disco rígido local, facilitando a visualização futura. É, também não, né? Não tem nada a ver com o negócio de streaming. E... Você pode até armazenar os seus vídeos aqui, né? você pode lá subir seus arquivos, seus vídeos, seus nudes, mas não tem nada a ver com streaming, né? Aí passou do ponto. Segunda questão sobre o OneDrive. Considere as seguintes afirmações relativas à utilização do Microsoft OneDrive. Para utilizar o disco virtual do computador OneDrive é necessário fazer o login no computador local para uma conta pessoal, é com uma conta pessoal ou corporativa da Microsoft. Agora preste atenção porque nós temos pontos específicos para considerar nessa questão. Por quê? O OneDrive eu posso acessar através do site. Eu posso ter um app no meu celular, um aplicativo no meu celular, ou eu posso ter ele instalado no Windows 10, no Windows 11, né? Que ele fica aqui do ladinho, ó. Por padrão, ele já fica aqui do ladinho, né? E como eu uso o OneDrive, eu tenho várias coisas no OneDrive, essa pasta do OneDrive, ó, tá vendo? Desenho do OneDrive aqui. Então, pera aí. Uh, eu posso usar ele dentro do ambiente do Windows? Eu posso ter um aplicativo no celular? Eu posso acessar o site do OneDrive? Sim. Para eu usar no meu computador, eu tenho que ter um login e senha. Para eu usar na nuvem, eu preciso ter um login e senha. Para usar no aplicativo, eu preciso ter um login e senha. Só que daí é o um negócio, eu tenho que ter necessariamente um login e senha da Microsoft? Não, eu posso ter um login e senha, por exemplo, do Gmail, que é da Google. Né? Eu tenho que ter uma conta no OneDrive. O normal, o comum, eles pedem que seja do Outlook, do Hotmail, né? Mas você pode ter uma conta externa, não necessariamente que essa conta seja específica, única e exclusiva da Microsoft, né? Um Hotmail, um Outlook da vida. Você pode ter um Gmail, um Yahoo, você pode ter outros gerenciadores, outros provedores de e-mail aqui. Então preste atenção na questão, ó. Uh, para utilizar o disco virtual do OneDrive é necessário fazer login no computador local. Não, porque eu também posso usar através da nuvem, eu posso usar através de um app, então não é necessariamente no computador local. Com uma conta pessoal ou corporativa da Microsoft também não precisa necessariamente uma conta da Microsoft. 2. Né? Nas configurações do OneDrive, ao desmarcar uma pasta para sincronização com o computador, a pasta e seu conteúdo serão removidos do computador e do disco virtual OneDrive. Ele está falando do seguinte, ó. Todos esses, todas essas pastas aqui, ó, elas estão para sincronizar com a nuvem. Se eu clicar com o botão direito em uma dessas pastas aqui, se eu clicar com o botão direito e, e clicar aqui, ó, eu não quero gerenciar com a nuvem, tá? Eu quero permanecer somente apenas no computador. Eu não quero sincronizar. Ele vai apagar aquela pasta? Não, a pasta vai continuar aqui, com a diferença de que eu não vou ter mais os arquivos na nuvem, né? Localmente eu continuarei com os meus arquivos. E a questão fala isso, ó. Os conteúdos serão removidos do computador? Não, não vai ser removido, né? Vai ser mantido no computador, só que eu não vou conseguir mais enxergar as atualizações. Através do OneDrive. E o terceiro, então, item 1 e item 2 já era. Ó, item 1 e item 2 já era. Qual que é o gabarito? Letra C. <laughs> Olha o 3 ali. Ao compartilhar um arquivo no OneDrive, é possível permitir a abertura apenas no modo de revisão. Modo esse em que os usuários com quem se compartilha só podem deixar comentários ou sugestões acerca daquele arquivo acerca daquela informação acerca daquele documento por exemplo compartilhar um arquivo do Word o um arquivo do Excel as pessoas só vão abrir compartilhar uma foto as pessoas só vão abrir não pode renomear não pode apagar né então eu posso adicionar restrições no compartilhamento de arquivos beleza o terceiro item show de bola por isso que a gente afirma aí o gabarito letra C Percebeu que a primeira questão e a segunda questão elas trouxeram muitas características acerca do OneDrive? O terceiro item vem na mesma pegada, tá? Muito conceito acerca dele. Então, três questões lindas aí, na verdade, são quatro, né? Quatro questõezinhas aí que tratam conceito em cima de conceito, que é pra gente revisar mesmo, ó. Sobre a funcionalidade de backup de arquivos no OneDrive, qual é a alternativa correta? O OneDrive oferece 250 GB de armazenamento gratuito na nuvem? Na verdade, não, ele oferece pouquíssimos GB ali 5 GB, depende da conta. Se você ficar compartilhando, ele chega a 30 GB, né? Então, assim, acima de 50 GB já tem que pagar, acima de 30 GB você já precisa pagar. Né? E você pode ter 1 tera, 2 teras, 20, 30, aí é o teu bolso, né? Teu bolso é teu guia. <laughs> que eles sempre falam lá, né? Então não pode ser letra B, ó. O usuário pode utilizar Windows, Mac, Linux, Android, iOS ou qualquer outro sistema operacional para acessar a nuvem do OneDrive através do seu site dedicado. Porque, aí, existe o aplicativo para todo e qualquer tipo de sistema operacional? Não, existem algum, alguns sistemas operacionais de celular que não tem o aplicativo do OneDrive. Uh, esse aplicativo aqui, ó, que está funcionando no Windows, aqui do ladinho, ele funciona para todo o sistema operacional? Não necessariamente para todos também. Mas agora, pera aí, se eu acessar o site, não importa da onde, se eu tô pela minha TV, se eu tenho um forno micro-ondas que acessa a internet. Eu fui na casa de um amigo meu que ele tem um tablet dentro da geladeira dele. E lá dentro da geladeira dele ele pode acessar a internet, olha que loucura. Então a geladeira dele pode acessar o OneDrive. Se eu tô acessando um site, não importa, qualquer sistema operacional que permita acessar um site, uai, eu posso acessar o OneDrive através do site. Né? Então, de qualquer lugar do mundo, usando qualquer computador e qualquer sistema operacional, desde que haja internet, eu só preciso ter internet. Né? Então, de qualquer lugar do mundo, usando qualquer computador, com qualquer sistema operacional e qualquer navegador de internet, desde que tenha internet, eu consigo acessar o site do OneDrive e acessar os meus arquivos ali. Então, gabarito, letra B. Olha a letra C. A funcionalidade de backup está limitada para computadores desktop, quer dizer que aplicativos de celular, o sistema online não permite, está limitado, ó. não permite também com o sistema operacional Windows eu também posso usar em outros sistemas operacionais e dispositivo para Android. Eu no caso tenho iOS e uso tranquilamente o sistema de backup, né? Letra D. Para fazer backup de arquivos a partir de um computador desktop é preciso instalar localmente a aplicação do OneDrive? Não que eu possa através do site, né? Que a gente viu também que é possível. O OneDrive possui aplicativos dedicados para celular Android e Windows Phone, porém não possui para iPhone, que é o iOS. Eu, no meu caso aqui, estou usando o iPhone, né? O iPhone. E aqui, ó. E o iPhone tem o, o OneDrive, ó. Olha ali, ó on-drive né? Então, então não. <laughs> então não, né? Fechou? Então, gabarito para questãozinha, vamos lá. Gabarito para questãozinha. Alternativa, letra B, né? Ficamos com a letra B aí. O quarto item, também conceitual, olha. Ao se compartilhar um arquivo no Windows com outros usuários por meio da opção de compartilhamento via nuvem pelo OnDrive. Alternativa letra A. O arquivo será enviado por e-mail com ane como anexo para o usuário. Então quer dizer que a gente vai mandar um arquivo em anexo? Não. Quando eu compartilho com alguém os meus arquivos, ele pode, por exemplo, ser compartilhado através de um link, né? Eu clico com o botão direito, gerar link, botão direito, enviar por e-mail. Ele não vai como anexo. Ele vai como um link, aí você recebe um e-mail. Olha, o Rani compartilhou um arquivo contigo. Clique aqui. Você clica no botão e ele abre aquele link, né? Então. Uh, esse caso do OneDrive aqui, o compartilhamento por e-mail não é colocar em anexo. Eu posso enviar o arquivo em anexo? Sim, mas não é compartilhando direto, né? Clicou em compartilhar, você gera um link ou manda um botão por e-mail lá. Então, não é colocando em anexo, tá? Então, isso aqui é bem importante. Fique atento, fique atento a isso aqui. Fechou? Olha a alternativa letra B. Um link será enviado para o usuário por e-mail... Uh, para acesso ao arquivo do OneDrive. Aí sim, né, através de botão, daí você clica lá e consegue acessar. Então, beleza por enquanto. Letra C. O arquivo será enviado para o Google Drive do usuário? Não. Se é, se é Microsoft Teams, né? O, o, desculpa, se é o OneDrive, né? É Microsoft, não tem nada a ver com o concorrente dele. O arquivo será transferido para a nuvem e será apagado da máquina local? Meu Deus! O arquivo ficará disponível para todos os usuários do OneDrive. Então, todo mundo que usa o OneDrive no mundo vai ter acesso aos meus arquivos? Claro que não, só quem tem o um link, né? Só quem tem o um arquivo ali. Embora no Google a gente possa fazer uma pesquisa, uma pesquisa safadinha, né? Se a pessoa deixa alguma coisa pública no OneDrive, você pode fazer isso aqui, ó. Olha lá que legal. Você vai lá no Google google.com.br, ó estou sem internet. Google.com.br. Olha ali, você vai fazer o seguinte, ó. Eu quero pesquisar especificamente no OneDrive. Então você vai colocar site dois pontos on e o nome do negócio que você quer. Ah, eu quero, sei lá, questões de informática. Ó, não existe arquivos públicos no OneDrive nesse momento aqui, tá? Uh, só informática. Vamos ver. Só informático, ó. Também não tem, mas enfim, você consegue identificar arquivos públicos, né? ondrive.com, ondrive.live.com. Vamos trocar aqui para ver, ó. Ei caramba! ondrive.live.com. Ele tem o alt ali, né? Mas enfim, dá, dá, dá para você dar um migué aqui. Dá para você fazer um, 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 um sistema esquisitinho aqui. OnDrive.live.com Ó, existem várias coisas relacionadas à informática aqui, ó, né? Dá pra você fazer umas pesquisas, uns negócios meio cabuloso, mas como eu te falei, é, um, é uma gambiarra, né? Mas sinceramente, abrir pro público não, não tem. Primeira questãozinha relacionada agora a conceitos de internet e navegação. A primeira questão já trabalha os atalhos, que é uma coisa boa, né? Inclusive, na nossa parte 1 lá. Eu coloquei para você os atalhos, né? Os atalhos do Word, os atalhos do Windows, os atalhos dos navegadores. tá lá para você. Primeira questão, ó. No Google Chrome, ao pressionar Ctrl Shift Delete, o usuário poderá fazer o que? Reiniciar o seu navegador de internet? Pô, Ctrl Shift Delete está relacionado aos dados de navegação, né? Para apagar dados de navegação. Dados de navegação. Uh, reinicie o computador, Ctrl Shift Delete, Ctrl Alt Delete, aí você pode selecionar a opção de, de reiniciar, né? Limpar o preenchimento automático na barra de endereço, o preenchimento automático é quando você escreve lá www.honey, ele já te dá o site, www.iu, ou ele já te dá ali o YouTube, né? Então, uh, a barra de endereço, preenchimento automático, cookie, cache, login e senha, quando eu falo de dados de navegação, eu só não consigo apagar nesse caso aqui favoritos e os arquivos baixados, tá? Nesse caso aqui ele não vai baixar, favor, ele não vai apagar favoritos, favoritos e também não vai apagar os arquivos baixados. Os arquivos baixados. Então, quando a gente fala de apagar dados de navegação, ele não apaga favoritos e não apaga os arquivos baixados. O resto ele apaga, login e senha, preenchimento do formulário, a barra de endereço, site, a lista dos arquivos, mas não os arquivos em si. Então, Ctrl-Shift Delete, ele abre os dados de navegação para você apagar os dados de navegação. Cookies, caches, login senha, tudo aquilo lá. Então, alternativa letra C, ó. Vai iniciar uma pesquisa no Google. Não. Criar uma janela, uma nova janela ou guia, uma nova janela é o Ctrl N. E nova guia, Ctrl T, né? Comando também de navegação universal. Beleza. Olha a segunda questão que também fala de atalho, ó. Um usuário precisa verificar os sites recentemente visitados por meio do Edge em sua configuração padrão para organizar um relatório contendo as fontes usadas para consultar normas de recursos humanos nos sites oficiais do governo o atalho por teclado para abrir a janela de histórico ele quer saber quais os sites que ele visitou ali ele quer encontrar aquele site que ele visitou né o Ctrl J faz o que? o Ctrl J ele vai abrir os downloads Vai abrir os downloads, né? Ctrl H é o nosso gabarito. Ele vai abrir a janela de histórico. Alt F4 ele fecha tudo. Ele fecha tudo, né? Se você tem 10 guias abertas, ele fecha o programa. Fecha o programa. Não importa se você tem uma ou 500 guias abertas, né? Alt F1 a gente deixa. E Ctrl F ele vai iniciar a pesquisa no site. Como assim a pesquisa no site? Às vezes você acessou uma página, um site, e está muito grande ali, cheio de coisa, cheio de informação, cheio de texto. Você quer procurar por uma palavra específica. Você pode apertar Ctrl F, você pode apertar Ctrl G, né? Ctrl F, Ctrl G, ele inicia a pesquisa. Na... Aí você digita a palavra, ele vai mostrar para você onde está aquela palavra no site. Então aqui estão alguns dos principais comandos em atalhos, gabarito letra B. A questãozinha número 3 também vai falar sobre os atalhos e a gente vai ver outros comandos importantes, tá? Um usuário acessando várias abas simultaneamente por meio do Edge, em sua configuração padrão, pode fechar a aba atual por meio do atalho do teclado. Então, se ele apertar Alt F4, ele fecha tudo, todas as abas. Ele quer fechar uma aba específica, ele vai ter que apertar Ctrl W né, beleza, control W para poder fechar ou Ctrl F4 também dá. O Google ele atualizou recentemente o Edge, desculpa, o Google sei que dá para fazer, mas o Edge atualizou recentemente. Deixa eu ver se o control é o contra F4 continua fechando. Então beleza, continua a mesma coisa para todos. Firefox, Google, Edge, né? Control W, Ctrl F4 fecha só aquela guia específica. Control R atualiza. Ele atualiza é basicamente a mesma coisa que apertar F5, o F5 da vida. Ctrl J, a gente já viu que é os downloads. Ctrl F ou Ctrl G, a gente já viu que é pesquisa. E o Ctrl T é uma nova guia. Né? O Ctrl N, Ctrl N é nova janela. Eu só quero chamar a tua atenção para o seguinte, ó. Eu só quero chamar a tua atenção para o seguinte. Ctrl-R é diferente de Ctrl-F5. É diferente de Ctrl-F5 ou Ctrl-Shift-R, tá? Ctrl-F5 ou Ctrl-Shift-R. e qual é a diferença entre os dois? Se eu apertar só F5 ou Ctrl-F5? Bom, se você apertar F5, ele recarrega o que está mostrando na tela para você. Já aconteceu, por exemplo, você falar assim: ah, eu vou acessar o site aqui para ver se saiu o gabarito. Aí você fica apertando F5, o gabarito nunca vai aparecer para você. Por quê? Quando você aperta F5, ele recarrega os elementos que estão na tela. Para você recarregar buscando as informações originais de novo e atualizando o seu cache, é o Ctrl F5. Então, Ctrl F5 ele faz um, um recarregamento buscando todas as novas informações lá do site e apresentando na tela para você. Ctrl F5 ou Ctrl Shift R, né? Ou Ctrl Shift R. Ctrl Shift R também ele faz esse carregamento de cache. Beleza? Faz o carregamento de cache. A questãozinha 3, a questãozinha 4, ela fala sobre navegação segura. Olha lá, uma das formas recorrentes de phishing durante a navegação na internet é o envio de e-mails em nome de instituições financeiras, que levam o usuário para uma página falsa onde são solicitados e roubados os seus dados pessoais e também seus dados financeiros. Como um dos passos para a prevenção desse golpe, o usuário pode verificar se a página é acessada utiliza o protocolo de conexão segura. Protocolo de conexão segura. Um protocolo de criptografia. Um protocolo que possui certificação digital. Um site seguro. Para tal, ela deve verificar que a URL. O que, que é a URL? A URL é o link, é o endereço. É o link, é o endereço, é o endereço do site. Quando eu falo de URL, de link de endereço, a gente pode considerar o caminho completo: https://runipassos.com.br né, uh, antigamente a gente tinha que escrever http://www.runnypass antigamente tinha que escrever tudo, antigamente que eu falo há, há 15 anos atrás, 20 anos atrás, quando a gente usava a internet, né, os mais os mais velho aí sabe disso, né? Aí depois de um tempo atualizou, só www já era o suficiente, né? www. Não sei o que lá, né? Hoje não precisa mais, só escreve hanipass.com.br já, ele já inclui o http, https, www ele já inclui tudo para você lá. Mas para que uma comunicação seja segura, nós temos que usar o https. HTTPS é o protocolo de navegação com segurança, né? Porque ele vai utilizar o certificado SSL, ele vai utilizar o TLS, né? ele vai utilizar criptografia, ele vai utilizar certificação digital, beleza? HTTP não é seguro. .com é um site comercial. HTML é, o, é a linguagem para você escrever o site. né? PHP e HTML são linguagens. Como assim linguagens, antes São aqueles códigos. É o código que a galera utiliza para fazer um site, para desenvolver um sistema. Né? PHP está mais relacionado à linguagem de programação. HTML já é mais o um sistema universal de, research, de, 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 de markup language, né? um sistema é, Hypertext Markup Language, é um sistema de, de operação por texto, mas não deixa de ser código, né é uma linguagem específica lá para você operar códigos. Beleza. HTML não é necessariamente uma linguagem de programação. PHP seria uma linguagem de programação. HTML já é uma, uma linguagem de operação de texto, né? É código, é código, mas é para operação de texto. PHP já é para instrução de banco de dados, configuração de sistemas, já é um negócio mais pesado, né? Uh, a gente não precisa avançar tanto aqui, entrar nos méritos, mas gabarito letra B operação segura nas internet da vida. Belezinha, belezinha, né? E o item 5. Quando um usuário acessa um site da internet, é comum que pequenos arquivos de textos encaminhados pelo site fiquem gravados em seu computador. Cada vez que o usuário visita o site novamente, o navegador envia de volta esses arquivos para o servidor, a fim de notificar as atividades prévias ou preferências desse usuário. Ainda que concebidos para melhorar a navegação nos sites, esses pequenos arquivos podem representar riscos de segurança. Esses pequenos arquivos são conhecidos como. Bom, vamos dar um exemplo. Você entra no meu site a primeira vez na sua vida: www.runipasso.com.br. Ele vai perguntar para você qual é o idioma. Você coloca português. Quando você clica em português, o meu site envia através da internet para dentro do seu computador uma preferência tua. Olha aqui que a questão fala: ó, as preferências. Certo? Quando você acessa o meu site de novo, você não precisa mais colocar o idioma português. Por quê? Quando você escreve lá, ranepasso.com.br, o seu computador já joga pra dentro do meu site a tua preferência. Você não perde tempo personalizando. Já aconteceu de você acessar o carrinho de compras? Ó, carrinho de compras também. Já aconteceu de você acessar um carrinho de compras, colocar um monte de coisa no carrinho de compras? Aí depois de um mês você volta no site, está tudo no carrinho de compras ainda? Por quê? Aquilo ali são suas preferências. Então quando você acessa o site de novo, o teu navegador fala, ó, oh, ele tem essas preferências, ele já vai lá e joga no carrinho de compras para você. Você ganha tempo, né? Você ganha tempo ali relacionado à personalização do site, né? Então esses pequenos arquivos são chamados do quê? São chamados de cookies. Cuidado não confundir com o cache. Tá bom? Cash está relacionado basicamente a. Ao site que fica gravado na sua máquina. A tela do site ali, os botões, as imagens, o texto, né? As figurinhas bonitinhas lá. Então, quando você acessa um site com muita frequência, todo dia você está acessando o um site do RAN, né? O seu computador vai pegar aquela tela e vai salvar no HD da tua máquina. Porque quando você pedir para acessar o site de novo, ele já está com aqueles elementos pré-salvos ali no seu computador e fica muito mais fácil recarregar, né? Fica muito mais rápido mostrar o conteúdo na tela para você. Então cache é diferente de cookie Cookie são as preferências do site Cache é o site em si que fica salvo no seu computador né? Então são coisas diferentes Spammers, pointers, hyperlinks, attachments São coisas diferentes que não estão relacionadas ao texto da questão Então gabarito letra D Próxima questãozinha diz assim pra gente ó. Aqui está relacionada agora a buscas e pesquisas, né? Ao utilizar buscadores para navegar na internet, o usuário pode utilizar operadores, símbolos, palavras para tornar os resultados mais precisos. No buscador GuluGulu, por exemplo, quando o usuário faz, uma, uma, faz a sua pesquisa utilizando uma palavra ou frase, entre aspas, entre aspas, meu Deus. <laughs> por exemplo, Prefeitura Municipal de Sorocaba, ele está fazendo o quê? Bom, se ele está colocando... Uma expressão entre aspas. Ele quer buscar exatamente essa expressão. Se eu escrever no Google Prefeitura Municipal de Sorocaba fora de aspas, sabe o que, que o Google vai buscar? A expressão Prefeitura Municipal de Sorocaba, ele vai buscar essa frase. Ele vai buscar também só Prefeitura Municipal. Ele vai buscar só Municipal de Sorocaba. Ele vai buscar só Prefeitura, só Municipal e só Sorocaba. Então você concorda comigo que existem muitas coisas na internet com a expressão Prefeitura? Você concorda comigo que existem muitas coisas na internet chamada municipal, que não tem nada a ver com Sorocaba? Né? Então, quando você faz uma pesquisa genérica, fora de aspas, o Google busca todo e qualquer resultado que tenha lá. Né? Agora, se você coloca entre aspas, você está falando assim, Google, ignore qualquer coisa que não seja essa frase. Eu quero exatamente essa frase. Se dentro do site não tem essa frase, não me retorne, por favor. Né? Então, entre aspas duplas, nós estamos pedindo uma correspondência exata. Excluir palavras da pesquisa. Eu vou deixar aqui para a próxima questão, tá? Combinando pesquisas, buscar versão e tal. Então, a gente fica com a letra B por enquanto, mas eu quero avançar. Ó, olha a questão 7. No site de buscas e pesquisa da internet do GuluGulu, Gulu, a sequência ser digitada para pesquisar a palavra relógio mas excluir dessa pesquisa a palavra pulso, então eu quero relógio, seja relógio de parede, relógio de bolso, relógio de painel, né? Não importa, eu não quero que seja de pulso. Tipo, eu quero pesquisar um carro, mas eu não quero carro da cor verde. Então eu quero excluir elementos de uma pesquisa. Como que eu faço para excluir elementos de uma pesquisa? Relógio menos Pulso, né? Eu tenho que fazer exatamente isso aqui, ó. Relógio menos pulso. Gabarito letra E é esse menos esse tracinho. Ele vai excluir um elemento de, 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 de resultado. Mas espera aí. Eu quero pesquisar sobre concurso. Mas eu quero eliminar da minha busca Tribunal de Justiça. Se eu fizer isso aqui dar certo, ó, menos tribunal espaço justiça, eu vou ter que juntar as duas palavras, aí fica uma palavra que não existe no, no dicionário, né? Então, peraí, como é que eu faço para eliminar um nome composto, né? Um, um, um elemento com mais de, uma, mais de uma palavra? Eu tenho que colocar aspas duplas, ou seja, correspondência exata, e o tracinho antes. Ó. Então eu quero excluir exatamente essa correspondência aqui. Tá? Então, se for uma palavra simples, só o tracinho antes da palavra já é suficiente. Não pode pôr espaço, tá? Ó, tracinho, espaço, pulso. Não. Perceba que está escrito junto, tá? Não pode ser separado. E se é um nome composto, eu tenho que colocar esse nome entre aspas. Tracinho, aspas, Tribunal de Justiça. Tribunal de Justiça. Fecho aspas duplas lá. Beleza? Então, aqui é no caso para pesquisa de nome composto. Você vai eliminar nome composto. Olha essa questão 8 que vai juntar aí uma coisa mais específica a gente, ó. Assinale a alternativa que apresenta a forma de pesquisa mais restritiva a ser feita no Google. Então quero restringir o máximo possível no Google. Alternativa letra A: Prefeitura Municipal da Instância de Cananéia. Se eu escrever desse jeito, ele vai pesquisar por todas as possibilidades aqui: Prefeitura Municipal da Instância de Cananéia, Prefeitura Municipal da Instância, Prefeitura Municipal de Cananéia, Prefeitura Cananéia, só Prefeitura, só Municipal. Então ele não vai restringir nada, pior, né? Ele vai abrir muito. Letra B. Eu quero a frase específica, ó, Prefeitura Municipal da Instância de Cananéia. E especificamente no site pontos 2.www.canané. Opa, estou restringindo a uma frase e especificamente no site da Prefeitura de Cananéia. Run, ele vai pesquisar em outro lugar? Não, se não for nesse site, exatamente essa frase, ele não me retorna. Né? então essa aqui por enquanto está sendo a mais restrita né olha a letra C prefeitura municipal de instância de Cananeia. ele vai procurar em qualquer site aqui está sendo mais restrito né letra D prefeitura municipal de ponto de o ponto asterisco ali esse asterisco ele é o Coringa o que, que faz esse coringa? Ele pesquisa qualquer coisa. Ó. Prefeitura Municipal da cidade de Cascavel, Prefeitura Municipal da cidade de Curitiba, Prefeitura Municipal da. Então ele vai pesquisar qualquer coisa aqui na frente, né? O asterisco é para complementar. Eu não sei o que pesquisar, eu coloco um asterisco ali, né? Então. Prefeitura Canané, Prefeitura Canané também, ele vai pesquisar só por Prefeitura, só por Canané, Canané é a Prefeitura. Então é uma pesquisa muito aberta, né? Aqui a gente restringe bastante na letra B de baixinho, é a mais restritiva no caso aqui. E a última questãozinha relacionada a conceitos de internet, pra gente já começar a parte de, de, de correio eletrônico, né? Questãozinha 9 diz assim, ó no buscador de páginas web Google, a palavra-chave utilizada para buscar arquivos com determinadas extensões como PDF, DOCX, XLSX e etc, etc, etc. Então se eu quero buscar por uma extensão específica, Honey, tem disso? Tem? Ó, deixa eu abrir o Edge aqui. Você quer buscar por, vamos colocar no Google, né? Eu quero buscar Questões de informática. Questões de informática. Poxa, mas eu já quero o arquivo em PDF. Escreva lá, ó. File type file type, dois pontos PDF. Ele vai mostrar para gente questões de informática só de sites que estão te dando é, questões. Né? Então, ó, questões de informática, file type PDF, ele está te mostrando qualquer coisa que tem na internet que seja um PDF e que tenha questões de informática. In ah, não, mas eu não quero um PDF, eu quero um docx, eu quero uma planilha do Excel. Aí eu quero, por exemplo, fazer um controle financeiro. Eu tenho uma empresa ou, ou um gasto pessoal, né? Controle de contas pessoais. Então, escreva lá: planilha de controle financeiro, file type xls. Ele vai te mostrar arquivos do Excel para você baixar da internet de planilha de controle financeiro. Então você pode buscar por arquivos específicos, né? Aí eu quero uma imagem de um carro vermelho. Escreva carro vermelho, file type jpg, jpeg, gif e tal. Coloca a extensão ali. Então qual é o termo certo para a gente utilizar? É o tal do file type. Então você coloca lá, ó, file type. Dois pontos PDF. Aí ele vai buscar exatamente arquivos dessa extensão. né? Lembrando que não pode ter o espaço também, tá? Perceba aqui ó, que File Type dois pontos e PDF tá tudo juntinho. Não pode ter espaço. Certo, questãozinha nova aí também relacionada aos conceitos de navegação. Tenho certeza que uma dessas questões aqui vai cair na sua prova, tá? Trabalhei quatro itens aqui sobre conceitos de navegação também, né? De pesquisas. Uma delas vai estar na sua prova, pode ter certeza disso. E a questãozinha agora relacionada a correio eletrônico, né, conceitos de correio eletrônico. Vamos comigo lá? O primeiro item, deixa eu só pôr na tela aqui, que sumiu tudo da minha tela, que eu já vou começar a bodega contigo, ó. Pera, pera, pera aí. Deixa eu colocar aqui, ó, que a gente já volta. Foi, vamos lá na tela, ó. Primeira questãozinha sobre correio eletrônico. Quando se recebe uma mensagem por meio de correio eletrônico há diversas opções de resposta, sendo que na opção encaminhar, ah, olha que legal, ele está falando sobre a função de encaminhar mensagens. Na opção de encaminhar, na mensagem de encaminhamento não poderá ser editado ou alterado o campo assunto da mensagem original recebida. Você mandou um e-mail para mim. Eu quero pegar esse e-mail que eu recebi e encaminhar para outras pessoas. Eu posso alterar o corpo desse e-mail, o conteúdo? Posso. Posso anexar novas coisas? Posso. Posso alterar o título ali, o assunto? Posso também. Então, quando eu estou encaminhando, eu estou colocando por novos caminhos, mas eu posso personalizar, tá bom? Então, o encaminhar permite alterações. Ele permite alterações. Ele fala que não permite, ó, não pode, claro que pode. Letra B: se houver anexo na mensagem original recebida, esta só pode ser enviada para um destinatário? Não, eu posso colocar para vários destinatários. Se houver anexo na mensagem original recebida, apenas um deles pode ser incorporado. Se houver mais do que um anexo, só pode incorporar um? Não, pode ter todos os anexos originais. Inclusive, eu posso colocar até mais anexos, né? Então, não pode ser a letra C. Letra D: tanto o texto da mensagem original recebida quanto eventuais anexos são incorporados a mensagens de encaminhamento. O título original permanece, permanece. O conteúdo original permanece, permanece. Os anexos permanecem, permanecem, né? Então, anexo, título, corpo, tudo permanece igual. Eu posso alterar, sim, ó. Permite alterações. Eu posso alterar tranquilamente. Não tem problema, né? Uh, Mas os originais são, são preservados ali. Se você quiser alterar, você pode. Não pode haver destinatário em cópia. Pode sim, no campo para, cópia, CCO. Eu posso colocar os destinatários onde eu quiser. Então, questãozinha 1. A gente fica com o gabarito letra D de docinho. Beleza? Então, só relembrando, quando eu clico em encaminhar, ele pre preserva anexo, ele preserva. Uh, o texto da mensagem original, ele preserva o título, né ele preserva tudo isso. Só que acontece o seguinte: quando eu recebi uma mensagem e eu clico em encaminhar, por exemplo, eu recebi uma mensagem, o título ela era teste, era teste o título, certo? Eu apertei para encaminhar, automaticamente o sistema vai fazer isso aqui: colocar lá, ó, em que dois pontos teste, significa que é uma mensagem encaminhada. Mas, Rani, eu quero apagar esse ENC, eu quero deixar só teste, ou eu quero complementar. Teste de aula. Você pode alterar, é alterável, é um ambiente aberto, tá? Mas quando você clica em, em encaminhar, aparece o tal do ENC. Se você clica em responder, aparece lá, ó, RE e o título, né? Então, basicamente... É responder ou responder a todos, né? Tanto faz. Quando você encaminha ou responde, ele altera o título. Você quer apagar essa, essa alteração? Você quer deixar o título original? Você pode alterar também. Não tem problema, tá? Só uma observação complementar aí. O segundo item, a segunda questão, diz assim pra gente: ó. Considere que. Deixa eu voltar aqui que trava tudo. Ó, vamos lá. Considere que um e-mail está sendo preparado para o envio. Uh, e para que este e-mail seja enviado pelo sistema de e-mail da internet, é obrigatório que exista, então aqui tanto faz se você está usando o webmail, o webmail é através do site, né? Webmail, ou, cli ou cliente de e-mail, tanto faz aqui, se você está acessando o site do Gmail, do Yahoo, do Hotmail, ou se você tem um programa específico para enviar e receber e-mails. Mas peraí, para mandar e-mail, é obrigado o que? Eu sou obrigado a colocar um destinatário. Eu vou mandar um e-mail para ninguém? Não existe, né? Então, pelo menos um destinatário tem que, tem, tem que ter. Rani, tem que ter título, corpo e anexo? Atualmente você pode deixar todos os campos em branco, né? Você só precisa indicar um destinatário. É obrigado que tenha um destinatário. Rani, eu posso mandar uma mensagem sem nada, sem título, sem corpo, sem anexo? Atualmente você pode, mas destinatário tem que ter. Eu, preciso, eu vou mandar um e-mail. Então peraí, precisa ter um destino. Ó, eu vou para algum lugar, para onde? Para qualquer lugar. Então peraí, eu preciso ter um destino. Ah, mas eu queria ir para tal lugar. Não, não importa. Se eu sair daqui, eu vou para algum lugar. Algum destino eu vou chegar. Talvez não é o destino que eu quero, mas para algum destinatário vai. Aqui é a mesma coisa. Você vai mandar um e-mail, tem que ter um destinatário, seja no campo para, CC ou CCO. Não importa, né? Olha a letra A. Um destinatário no campo para e que este esteja cadastrado na sua lista de contato? Não necessariamente no campo para e não necessariamente que esteja cadastrado. Pelo menos uma letra no corpo de texto? Não, não preciso ter nada. Né? Pelo menos uma palavra também não preciso. Um destinatário no campo para? Não necessariamente. Diferente do seu e-mail ou seja um remetente? Seja no campo para, cccco... Alternativa letra e pelo menos um destinatário ou no campo para ou no CC ou no CCO exatamente isso e o resto pode estar em branco né e o resto pode estar em branco não tem problema professor eu posso clicar lá para escrever o um e-mail coloco o destinatário no CCO e não escrevo nada pode não tem problema tá bom então segunda questãozinha é, você precisa ter pelo menos um destinatário e o teu conteúdo pode estar em branco sem nenhum problema. Olha a terceira questão que diz assim pra gente: ó. o terceiro item trata assim: um usuário, ao preparar um e-mail e não enviá-lo imediatamente, pode, para não perder o trabalho feito, salvar o e-mail para envio posterior. O recurso que permite salvar um e-mail ainda não enviado é. Aqui ele está falando sobre as caixas, né? As caixas, as pastas. Nós temos várias caixas, várias pastas. Nós temos a caixa de entrada, caixa de entrada, caixa de saída, enviados, rascunho, spam e o lixo e a lixeira né lixeira Spam e lixo eletrônico seria a mesma coisa vamos lá eu mandei um e-mail para você um e-mail normal ele chegou onde na caixa de entrada na pasta de entrada ah, se eu mandei para você esse e-mail está onde na caixa de enviados eu estava escrevendo apertei para enviar só que eu tô sem internet Pera aí, mas eu já apertei para enviar tá na caixa de saída né eu tô escrevendo, a Dona Onça me chama. Eu fecho a tampa do meu computador. Eu não terminei o e-mail. Eu não terminei. Então ele vai para o rascunho, né? O rascunho é e-mail não finalizado, que é o que a questão está tratando para gente. Eu te mandei uma mensagem, só que eu mandei para você para mais milhares de pessoas com propaganda, imagem, link. Ele vai entender que aquilo é um spam, uma mensagem desejável. Aí você não gostou, você clicou para excluir essa mensagem. Ela foi lá para lixeira. Tá? Só não confunda a lixeira com lixo eletrônico. Né? Não confunda a lixeira com lixo eletrônico, são coisas diferentes. E a questão fala, um usuário ao preparar o um e-mail e não enviá-lo imed imediatamente pode, para não perder esse trabalho feito, salvar esse e-mail em rascunho. Né? Vai salvar no rascunho e ele pode voltar a editar esse e-mail. Aí a dona Onça foi lá, me chamou, eu fui lá ver o que que ela queria, voltei, abri a tampa do meu computador, fui lá no rascunho e continuei escrevendo. Apertei para enviar. Tô sem internet? Vai para a caixa de saída. Meu computador voltou à internet, o e-mail saiu do meu computador e foi para os enviados, né? Aí ele troca de caixa lá. Chegou para você? Tudo certo? Caixa de entrada. É uma propaganda, o um anúncio, spam, né? Então, são as caixas aí, as pastas que nós temos no programa gerenciador de e-mail, nos programas em gerais. Essa questão é top, ó. O sistema de e-mail da internet utiliza um formato de endereço padrão definido pelo consórcio que gerencia tal das internet da vida. Dentre os endereços citados, o que segue o padrão de formato para o endereço de e-mail é, eu sempre falo, ó, x, @y .alguma coisa no final. Né? Você pode usar alguns caracteres Você pode usar alguns caracteres Aquele permite Ele permite você usar ponto final Usar underline ou usar o tracinho Tá bom? Honey, eu quero usar o ponto de interrogação, ponto de exclamação, arroba Eu quero usar o asterisco, o editãozinho chororó, o cifrão Esses caracteres aqui você não pode ficar utilizando Tá bom? Ele permite basicamente esses caracteres aqui então vamos lá, ó. Email.gmail.com. Isso aqui pode? Pode, mas faltou alguma coisa aqui, ó. Faltou alguma coisa, ponto fim, né? Então esse não está certo. A letra B, posso usar o underline? Posso. Tem alguma coisa, ponto alguma coisa? Tem. Então a letra B está correta. Cadê o arroba do cara aqui da letra C? Cadê o arroba, né? Cadê antes aqui, ó? Cadê alguma coisa antes do arroba? Faltou. Então não pode ser também. Cadê o arroba aqui? Faltou também. Tá vendo? Então se você lembrar dessa estrutura, x@y. ponto alguma coisa de final. Seja ponto .com.gov.edu.br.com.br.gov.br, ponto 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 não importa, tem que ser alguma coisa ponto final. Tem que ter alguma coisa ponto final. Pode ser uma letra? Pode. Pode até ser um número. Pode. né? Depende ali se o número tiver contexto e tal, né? Mas tem que ter x arroba y ponto alguma coisa de final. Né? Se você decorar essa estrutura x arroba y ponto fim, você nunca erra a questão de prova. E eu não posso ter vários arrobas, tá? Ó, não posso ter vários arrobas. É um arroba só. Fechou? Então questãozinha 4, letra B de baixinho. E a questão número 5, ó, um usuário do serviço de correio eletrônico de uma empresa deseja que as mensagens recebidas em sua conta sejam mantidas no servidor mesmo depois de ter sido realizada a primeira leitura dessas mensagens. Para tanto, ele deverá configurar o programa de correio eletrônico para utilizar o protocolo. Olha que legal essa questão. Ela está falando sobre qual procedimento? Enviar, receber, transformar, acessar o site... Do que, que ele está falando aqui? Tem que prestar atenção nisso. Ó, um usuário do serviço de correio eletrônico de uma empresa deseja que as mensagens recebidas em sua conta sejam mantidas no servidor mesmo depois de ter sido realizada a primeira leitura dessa mensagem. Então, peraí, recebi a mensagem, fiz a leitura da mensagem. Eu não quero baixar para o meu computador. Eu quero que essas mensagens continuem no meu provedor, né? Então, eu recebi uma mensagem lá no meu provedor. Quem é o meu provedor? Arroba gmail.com. Tá? Arroba gmail.com. Aqui, ó. Esse aqui é o meu computador. Eu não quero baixar as mensagens. Eu quero que as mensagens sejam preservadas. Então, eu vou usar qual protocolo? Eu vou usar o protocolo de sincronização com o provedor. Protocolo IMAP. Ou o tal do IMAP 4, né? Que tá na versão 4 aí. Rani, mas eu queria baixar para o meu computador. Então, se você quer baixar, você usa o POP. E ele vai baixar. Run, eu quero enviar uma mensagem, então é o SMTP. Tá bom? SMTP é o cara que envia o e-mail. Ele envia. Certo? Próxima questãozinha, ó. Na internet, diversos protocolos são utilizados como o que permite recuperar o correio localizado em algum servidor afastado, permitindo que um usuário descarregue Baixe essas mensagens do servidor. Então, pera aí, eu quero acessar o servidor e baixar as mensagens. Qual o protocolo? FTP é o cara que vai fazer download, upload transferência de arquivos na internet né? transferência de arquivos. LD... LDAP não importa. Quem faz o download para nós? O POP, né? SMTP é o cara que envia. Telnet é acesso remoto acesso remoto. Aqui só complementando os outros protocolos também. HTTP é o acesso a site, acesso ao site, né? POP, ele vai baixar, a gente viu aqui. SMTP, ele vai enviar. V25 você esquece. Beleza? Existe um outro protocolo também? Sim, existe o tal do MIME. Rani, para que que serve o MIME? O MIME é o seguinte, eu tô mandando para você um e-mail, só que nesse e-mail coloquei uma, uma, uma foto, seja no anexo, seja no corpo, não importa. Você sabia que o SMTP não envia imagens? Ah, como não, mano? Que eu tô mandando várias coisas nos anexos, beleza? O MIME converte o arquivo para texto e o SMTP só manda texto, tá? Então SMTP ele só trabalha com o tal do ASCII 2 O que, que é ASCII 2 texto. O SMTP ele só envia texto, então o MIME converte seja uma foto, vídeo, música, não importa, o MIME converte para texto. Aí o SMTP manda para você. Chegou aí, o MIME converte de texto para arquivo de novo. Né? Então eu converto de arquivo para texto, mando para você, o MIME do seu computador, converte de texto para arquivo para você conseguir ver o arquivo, né? Então a gente tem aqui o MIME, o SMTP também importante você lembrar desse cara na nossa revisão. E como eu falei para você, ó, uma horinha, uma hora e quinze, no máximo a gente batia as questões aqui. Por quê? Essa parte de navegação, de correio eletrônico, de internet, das ferramentas, tinha Outlook, elas são questões mais direcionadas, mais precisas, tá? Ei, meu gato, minha gato, você vai fazer o seguinte: você está me assistindo aqui com o tempo, né? Tá no dia da prova já? Aí ferrou. Se você tá me assistindo uma semana antes, algumas semanas antes, alguns dias antes, você vai assistir essa revisão de novo no dia no dia anterior da sua prova a prova é no domingo assista no sábado tá coloca de novo em 2.0 e lenha me assista de novo aí certo então tamo junto tamo junto tamo junto agradeço aí a sua companhia a sua participação e te vejo nos nossos próximos encontros certo obrigado então pela companhia e até mais boa prova para você que Deus te abençoe tchau tchau valeu